faço. Tá? Provavelmente talvez a gente vai comer um lanche lá com a minha avó. Vamos aí só pra tomar uma cerveja mesmo. Já vamos. Vamos brincar de pauzinho que agora você tem espaço. Olha lá, olha que legal, tipo piscina de bolinha. Vai lá, Ludi. Sumiu o cachorro. Meu Deus! Cadê o cachorro? Nossa, ela não tem medo. Não achou o pauzinho, nega? Aqui tem um monte, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Ah, lá, pneuzinho. Traz aqui, vai. E... tá, agora vai ficar namorando pela janela, então. Tome tempo, viu, dona Luz? Tome tempo. Ah, agora vai dizer que tá brava aí. Ah, para aquela baixinha aí, só que eu peguei o seu flag, morando no caminho lá, vai ficar. Tá me tento, guri. Lunch.